Então, salve galerinha do canal, começando mais um vídeo. Mano, tô numa chácara, rapaziada, vim passar o Natal aqui numa chácara, certo? E família, a gente dormiu uma galerinha aqui na chácara, mano. E eu acordei, fui o primeiro a acordar, um dos primeiros a acordar. E aí tem uma galera, mano, dormindo, tudo lá no barracão lá, certo? Tudo dormindo lá na área lá embaixo, mano. E a minha saveiro, família, tá posicionada certinha lá, que ontem nós ficou moendo o som a noite inteira. Então ela tá posicionada certinha lá. Se eu chegar lá e tiver alguém dormindo, mano, tá fudido, eu vou acordar todo mundo com o som da saveira aí, demorou? Então vamos fazer um rolê pela casa aí, vamos ver se tem gente dormindo. Se tiver, tá fudido hoje, família. Então já chega dando like, mano, chega se inscrevendo no canal, vai tá fortalecendo muito, rapaziada. Ativa o sininho de notificações também pra não tá perdendo nenhum vídeo aí, fechou? Então vamos dar aquele rolê monstro aí, vamos ver como é que tá essa parada aí, fechou? Tamo junto, é nóis! Essa vai ser a minha melhor vigarice. Aí, aqui já tem o tio acordado, ó. Que hora que é, tio? 9, aí ó, 9h25, ó. Nós acordados. O que é? Tá na hora do quê? Acordar, vamos acordar. Hora todo mundo acordar. Tá Olha lá. dormindo não. Chegou já o outro ali, ó. Olha o pão. Olha o Bruno, só o pau da rabiola, olha lá. O Bruno tá lá dentro, família, ó. Aquele ali eu vou acordar ele com um tapa na cara. Aquele ali eu vou acordar ele com um tapa na cara. Fica vendo, ó. Dá um bicudão aqui. Acorda o descravo. Acorda, filha da puta. Sai fora. Acorda, porra. A sauna não deixa eu dormir, esse capeta. Quem? Sauna. Que sauna? Aqui. Ele tá dormindo dentro da van dele, família. Se liga aí, ó. Acorda, caralho. Vou te dar um bicudo, filho de rapariga. Agora, família, tá todo mundo dormindo lá, né? Como vocês viram lá no salão e aqui na casa aqui. Tá fudido, vou ligar o som. Agora eu vou acordar todo mundo, filho. A Saveiro lá, rapaziada. Olha lá. Onde tá a Saveiro lá? Se liga. Mano, tá a família. Eu deixei ela ali ontem. Tá no jeito ali. Vou acordar todo mundo, mano. Vou acordar mesmo. Tá aí, ó. No modelo. Aí. Se liga. Não quero saber. Tá aí, ó. Todo mundo ali, ó. Tá todo mundo lá. Tá fudido, olha lá. O outro acordado lá, ó. Só que os filhos dele tá dormindo, ó. Tá fudido, mano. Tá aí. Tá lascado, rapaziada. Tá lascado. Eu dei 5 minutos pra todo mundo acordar. Ninguém acordou, ninguém levantou. Tá fudido. Tá fudido. É. Você pediu, você vai tomar, Eu já acordou lá. Ah, acordou todo mundo. Acordar, cambada de rapariga. Vamos acordar, porra. Aí, ó. Tá aí, ó. Todo mundo dormindo. Todo mundo acordando aí. Vai, filho, vamos. Vamos, pistolinha, vamos, acorda. Aí, ó.
Acorda, filho! Vai, filho! Acorda, pô! Aí! Vai, moço! Vai, moço! Tem dois aqui dentro também, ó. Vou acordar também. Oh! Guarda, pistolinha. Olha o outro, tá desmaiado lá, rapaziada. Aí, ó. Olha o outro lá, desmaiado. Não acorda não, já morreu. Aí, acordou não. Acordar. Olha lá, acordou todo mundo, família. Olha lá. Ah, rapaziada, virei as cornetas pra cá agora, porque agora nós vai lá na casa, lá. Agora vai lá. Vamos lá. Vamos aí. Vamos acordar esse cambado de filho de rapariga aí. Acorda! Acorda você também, acorda, filho. Acorda, 9h30 já, 10 horas da manhã já. Oh! É, ali tem uma criancinha aí, fodeu. Eu não vi. A outra tá ali também desmaiada. Aquela ali falou que não ia dormir não, rapaziada, ó. Que eu vou deixar porque, olha lá, tem uma criancinha ali. Aí fodeu, mano. Eu não tinha visto. Vamos pro outro. Vamos pro outro. Acorda, filho. Acorda. 10 horas da manhã já. Acorda. Aí, os dois estão desmaiados aqui, rapaziada. Aí, vamos, filho. 10 horas já. Fazer café. Já buscamos pão, vamos. Traz uma xícara de café pra ti. 5 minutos eu vou voltar aqui, hein? Vamos aí. Café, Vamos aí, rapaziada. Vamos. O David não acordou, cara. Não acredito nisso. Vai, filho. Levanta, moço. Vamos. Levanta. Vai, filho. Aí, ó. A hora que estiver de pé, o pai te encher o saco. Vai. Isso aí, irmão. Isso mesmo. Isso aqui, coitado. Tá morta também. Olha isso. Aff, Maria. Vamos, Dani. Tá, rapaziada. Missão cumprida. Acordei todo mundo. Acordei geral, rapaziada. Geral, mano. Só aquele quarto lá que não deu porque criancinha lá é foda, né? Tá ligado? Mas é isso, caralho. É isso. Tamo aí na chácara, velho. Olha lá. Ó o Bruno. Bruno já tá lá. Bruno já tá lá na vida boa lá, ó. Olha lá. E é isso, irmão. Zizinho não acorda também. Quiser chamar a polícia, chama pra nós também aí. Olha lá. Tá todo mundo já dançando lá já. Aquele modelo. Então é isso, rapaziada. Curtiu esse vídeo aí? Já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações. Tamo junto, compartilha com seus amigos. É nóis, caralho! A vontade só não vale ligar. Dizendo que tá com saudade.